Um espaço para debater propostas de melhoria da qualidade da saúde pública no país. Essa é a ideia da Conferência Nacional de Saúde, que será realizada no início de dezembro. E hoje foi aberta aqui em Brasília a temporada das agendas estaduais, a última etapa que antecede a nacional. Discutir como melhorar o Sistema Único de Saúde. Com esse objetivo, mais de 400 pessoas participam do evento em Brasília. Financiamento do SUS e modelos de atenção à saúde são alguns dos temas do evento. A ideia é que toda a sociedade participe do debate. A conferência é uma oportunidade única, porque é uma das áreas, um dos espaços que o cidadão tem para reclamar, para falar o que ele está vivenciando no SUS, dar sugestões como aperfeiçoar o sistema de saúde e também nós, profissionais do SUS e gestores. Esse é um norte de melhora no sistema de atendimento. O usuário é papel fundamental nessa preparação, nessa melhoria do Estado. Sendo ouvido o usuário em cada conferência dessa, há condições de melhorarmos o atendimento hospitalar em cada unidade da federação. Encontros como este do Distrito Federal vão ser realizados em todos os estados, como etapas preparatórias para a Conferência Nacional de Saúde, que será realizada em dezembro aqui em Brasília. O Sistema Único de Saúde brotou de uma conferência de saúde, de uma Conferência Nacional de Saúde em 1988. E a cada 4 anos nós temos essa oportunidade de vir aqui participar e promover aquelas transformações que a gente almeja para termos um sistema de saúde cada vez melhor e mais justo.